Vamos voltar a falar dos animais, né? Dois cães de grande porte fugiram e atacaram um jovem que passava pela rua. A Natália está acompanhando esse caso, um caso que provoca revolta, Natália, porque tem relatos aí de maus tratos, cachorro cego, cachorro que já teria atacado outras pessoas também na rua. Muito bom dia para você, Natália. Oi, Loares, bom dia para você. Para quem está em casa, a prova disso é o nervosismo desses animais. Trata-se de um pitbull, e aí a gente sabe que a raça pode apresentar esse tipo de comportamento em algumas situações, e também de um pastor alemão. A gente quase não escuta falar, né, que um pastor alemão atacou uma criança, atacou um jovem, atacou o dono. Vai muito claro do tipo de tratamento que esse animal recebe. Os vizinhos dizem que realmente são animais muito nervosos. Eu já vou justificar por que eu estou sentadinha aqui. É porque eu estou na casa do Emerson, um adolescente de 16 anos que foi atacado por esses dois cães. A gente vê aqui que ele está com os pés ali, o tornozelo, a parte da coxa, os bracinhos aqui enfaixados. Ele é bem magrinho, muito tímido, por isso mesmo eu vou começar conversando aqui com a mãe dele, a Adélia, que está aqui. Agora um pouco mais calma, mas eu imagino que o coração de mãe completamente assustado, né? Como é que foi que você recebeu essa notícia? Foi a pior notícia que eu já tive nesses últimos meses, né? Falar assim, que eu estava no serviço. Aí, quando, de repente, o filho da minha amiga que trabalha comigo chega lá, me chamando, porque meu menino estava caído na rua de baixo, que estava saindo do serviço. Era bem pertinho. Pertinho. Só a rua atrás, onde ele trabalha, no fundo do meu serviço. Aí, quando você chegou lá, o que você viu? Ele caidinho lá no chão, todo sujo de sangue. É um desespero, filha. Nossa, eu não desejo para mãe nenhuma ver um filho daquele jeito. Ficou desesperada. Desesperada, mesmo. Porque... ele irritou só tudo que eu tenho aqui. Nesse momento em que você chegou lá, Adélia, os cachorros ainda estavam lá ou não? Não, eu já tinha retirado eles de lá. O que você tentou fazer? Que eu tô vendo que você tá emocionada aqui na hora, então você deve ter ficado desesperada. Nossa, tentando resolver. Nossa, eu fiquei desesperada. Eu vim. Aí o patrão dele já tava lá, aí nós veio aqui em casa pegar os documentos. Tava tão nervosa que eu peguei só o registro e o talão de energia, comprovante de energia, e voltei. Não levei documento meu, nem dele. Bom, e aí vocês pediram ajuda. Quem foi que socorreu o Emerson? O meu ex-marido, que ajudou levando os documentos. Mas lá no, com os cachorros lá, foi a vizinha do dono dos cachorros que ajudou ele. O corpo de bombeiros esteve no aí local. Quando eu cheguei lá, tinham ligado para a polícia, já tinham ligado para o corpo de bombeiro. Aí não demorou muito, quando eu vim aqui pegar os documentos, cheguei lá e já estava lá. Agora, ele foi socorrido, foi levado para uma UPA, foi vacinado, porque a gente sabe que quando é mordida de animal, de cachorro, precisa tomar a vacina da raiva. Foi, já foi vacinado. Hoje eu levei ele já lá no Cândido Moraes, ele já tomou a outra dose. Ô, Loares, a situação aqui na casa da Adélia, do Emerson, ele também tem uma irmã, é complicada, porque a Adélia é praticamente mãe sozinha aqui, né? É. Cuida dos dois que são adolescentes, com muito carinho, ela trabalha, ganha por dia trabalhado, não vai trabalhar porque vai cuidar do Emerson. O Emerson, mesmo com 16 anos, já trabalha também, ajuda uma pessoa que trabalha aqui pertinho, ganha o dinheirinho dele. Inclusive, comprou esse celular aqui, deixa eu mostrar, Emerson. Na semana passada, comprou novinho com o dinheirinho que ele ganha. O celular ficou estragado, porque na hora ali que ele foi atacado, o celular estava no bolso. Ele acabou sentando ali, provavelmente o celular escapuliu. Pode passar para ele aqui o microfone, Délia? Vou tentar arrancar alguma coisa do Emerson aqui, porque ele é muito tímido. Na hora que você viu esses cachorros correndo para cima de você, o portão da casa estava aberto. Como é que esses cachorros escaparam, Emerson? É porque o portão da casa estava aberto. E aí foram para cima de você. O que você fez para tentar escapar? É nada, porque já estava me segurando, né? Um segurando na mão, outro no pé. Nas imagens ali, que foram registradas por uma câmera de segurança, dá para ver um momento que você tenta subir no muro. Isso aconteceu? Sim. Eu subi no muro, aí foi lá, o pitbull me puxou. Aí depois as meninas seguraram o pitbull e eu subi passando de outro muro. As meninas que você fala são adolescentes que estavam em casa sozinhas e que são as donas do cachorro, dos dois cachorros. Sim. Ô, Loares, a situação então é essa. Eles moram aqui no setor Novo Planalto, fica pertinho da GO070. E aí o Emerson estava no trabalho, que fica aqui pertinho da casa deles também. Quando ele foi atacado, a informação de alguns vizinhos ali é que esses animais são muito nervosos. Aqueles cachorros que sempre pulam no portão, você nunca viu esses cachorros, mas já ouviu eles latindo? Sim.
O Emerson conta que quando ele passava ali na rua, que é caminho dele vir para casa, sempre escutava os cachorros latindo ali, muito nervosos. E por uma infelicidade, uma falta de sorte, nesse dia os animais conseguiram escapar e atacaram o Emerson. Ele precisa de remédios, ele vai ficar 30 dias sem trabalhar, o dinheirinho dele ajuda nas continhas dele, às vezes com a mãe também. Não tem condição e o dono dos cachorros, o máximo que fez até agora foi arcar com um medicamento. A família está precisando de ajuda e faz esse alerta principalmente para que esses animais sejam mais vigiados. É o que você disse aí no comecinho do jornal, né, Loares? Alguém precisa se responsabilizar por esses animais, já que os donos, pelo que as pessoas falam, pelo que os vizinhos contam, estariam maltratando esses animais. Precisa, claro, ser confirmado. Natália, teve registro policial? Eles registraram a ocorrência aí contra o dono desses animais? Pode passar de novo ali para sua mãe, que agora ela vai conversar comigo. A gente está fazendo essa troca de microfones aqui, está todo mundo higienizado, estamos em família. Délia, vocês chegaram a registrar isso na polícia ou só foram até o hospital? Como é que foi essa parte? Não, nós foi só até lá no hospital mesmo, porque quando nós saímos de lá já estava muito tarde, já era meia-noite. Uhum. Quando nós saímos de lá. Foi ontem à tarde, foi ontem, né? No finalzinho foi da tarde. Seis. E aí agora, em casa, vocês pretendem ir até a polícia, registrar um boletim? Pretendo, porque não pode ficar desse jeito, né? Porque hoje, ontem foi meu filho, outro dia vai ser o filho de outro e assim vai. Existe uma informação, inclusive, eu não sei se você chegou a ver esses animais ou conversar com alguns vizinhos, de que um desses animais é cego, de tanto que apanhou. Não sabendo. Não tem essa informação. Não. Foi informação que chegou pra gente através de vizinhos, né, Loares, que reclamam aí dos maus tratos com esses dois cachorros. Parece que tem um outro cachorrinho na casa também, e aí esse também participou ali, mas não avançou no Emerson. Os cachorros que avançaram nele foram aí esse pitbull e um pastor alemão. Você imagina o tamanho desses animais, né? Basicamente isso aqui, cachorros muito fortes, extremamente agressivos. É aquilo que a gente fala, né, Natália? Quer ter um animal em casa, a gente toma os cuidados, cercado, preso em algum lugar. Toma cuidado, porque isso aí pode tirar a vida de alguém, porque a tendência de um cachorro desse é pular na jugular, matar a pessoa. É matar a pessoa, essa é a tendência em caso de ataque, né? Que triste, né? A gente vê, certamente, um animal criado, preparado para ser violento, né? Tem um telefone, se você quiser, inclusive, dar um celular novo para o menino, quer ajudar a Délia, né, que está sem condições de trabalhar, porque ela é diarista, então, sem a diária, ela não consegue sobreviver agora. Se quiser ajudar essa família, tem um telefone aí, mesmo que seja só para passar uma mensagem de otimismo, né, para a pessoa, tem esse telefone da Délia, que é o 993-25-0740, 993-25-0740, e nós vamos continuar acompanhando, inclusive, né, junto à polícia, para que a polícia possa investigar o dono desses animais e saber até se esses animais também são bem tratados ou não, ou se as denúncias feitas pelos vizinhos, de que até tem um dos animais cegos aí, de tanto apanhar, se isso procede, né? Então, que você, dono de animal, tome cuidado, porque pode, né, ser responsabilizado por um ataque como esse aí. Natália, muito obrigado, boa recuperação para esse menino, e que as pessoas possam ajudar a Délia aí a tocar a vida, né, que agora não pode trabalhar, tem que cuidar do filho, né, e certamente com medo aí, mas que bacana a gente ver que o menino de 16 anos de idade já está trabalhando, cuidando da sua vida, ou seja, é um menino decente que tem um futuro inteiro pela frente, e se você pode ajudar, 993-25-0740, vamos torcer para que você possa continuar ajudando também. Obrigado, viu, Natália? Um abraço para você.